Tá, pessoal, novamente estamos aqui, gente, para gravar mais um vídeo. Hoje vamos dizer para vocês a respeito de uma porta para nós que nós colocamos, gente. Ela está com cliente e ele perguntou a mim se o que eu podia fazer, gente, para colocar essa porta, gente, para colocar essa porta numa divisória. Certo? Então, gente, nós vamos mostrar para vocês a forma fácil, básica, de se fazer um assentamento dessa porta. Certo, gente? Então, aproveitando a oportunidade, gente, dá aquele joinha, se inscreve no nosso canal, gente, certo? E é isso, gente. Nós vamos começar o vídeo. Roda a vinheta. Pronto, aí estamos de volta, mostrando agora para vocês, gente, a porta Paraná que nós vamos adaptar na gente, numa divisória, certo, gente? O cliente nos contactou e perguntou: Davi, eu tô precisando de colocar uma porta numa divisória e eu acabei comprando essa porta. Só que eu tô vendo que não é a porta mesmo original para a divisória. É uma porta de madeira que eu gostaria muito do seu serviço para poder me ajudar e fazer esse serviço de instalar ela no lugar, sentar ela no lugar, basicamente em pareia com a divisória. Então, foi um pedido do cliente, certo, gente? E por que não atendendo? Certo, gente? Como vocês estão vendo aqui, ó, é uma porta zerada. Ele acabou de comprar e até tava na dúvida de perguntar, mas Davi, é porque a divisória é para mim. É pro meu local lá de que eu sempre gosto de guardar o material e eu uso pessoal. Então, gente, vamos começar agora o serviço do assentamento da porta. Antes de tudo, nós vamos ter que fazer um procedimento que ele nos pediu, de completar a divisória com o material que ele tem lá, certo? Então, hoje nós vamos mostrar para vocês o passo a passo, o que a gente podemos fazer, gente, para ajudar um cliente, certo? Compromisso e responsabilidade, gente, sempre é o motivo da causa para que a gente venha ter a parceria e a confiança do cliente. Pois nós vamos começar o serviço agora, gente. Acompanha um passo a passo. Pronto, estamos de volta, mostrando agora para vocês, gente, o material necessário que nós vamos usar, gente, para fazer o serviço na da divisória e a instalação, gente. Na realidade, o assentamento da porta, de uma porta Paraná, na divisória. Certo, gente? Como vocês estão vendo aqui, gente, ó, vamos precisar de parafuso com bucha, certo? Parafuso número 6 com bucha, certo? Vamos precisar, gente, de uma extensão para ligar a nossa velha parceira de trabalho, gente. Furadeira. Já está com um bom tempo que eu tenho ela. É muito boa, gente. Ferramenta muito boa. Recomendo bastante. Certo? Vamos precisar também, gente, da serra mármore. Vocês estão vendo aqui, ó. Serra mármore. Para ser a casa a gente precisar cortar, a gente vamos ter que usar ela para poder fazer o reparo do corte, certo, gente? Um bom martelo para a gente precisar, vamos precisar de fazer uns ajustes lá de um. Vamos precisar do martelo. Chave de fenda, gente, para você poder colocar o parafuso, chave estrena. Nunca é uma equipe aqui, é uma
Uma dupla que deu certo. Chave Fenda e Chave Estrela nunca deve deixar de existir na sua maneira de ferramenta, tá certo, gente? E o nosso velho parceiro, gente, um alicate funcional que nós vamos precisar para fazer o serviço da destanação, da divisória e o assentamento da porta, certo, gente? E vamos começar o serviço. Pronto, gente, estamos de volta. Mostrando agora para vocês, gente, aqui, ó, o local onde o cliente quer que a gente coloque a porta. Como vocês estão vendo aqui, gente, ó, a divisória ela está inacabada, ó. Ele quer colocar a divisória nesse aqui, ó. Quer concluir, certo? Concluir, ó, essa divisória. Vocês estão vendo aqui, gente, ó. Uma divisória que ainda está inacabada. Tem um material aqui que ele precisa guardar e quer usar a porta nesse lugar, certo? Como vocês estão vendo aqui, gente, ó, está inacabada. Então nós vamos agora fazer o procedimento, gente. Nós vamos completar essa divisória. E vamos usar, gente, esse material, ó, que vocês estão vendo aqui, ó, certo? Que ele tem aqui, ó, tá tudo aqui no canto, os trilhos, certo? E nós vamos mostrar para vocês o passo a passo, o que a gente podemos fazer, gente, para ajudar um cliente, na realidade um amigo, certo? Olha, estamos de volta. Mostrando agora para vocês, gente, o local onde nós vamos dar continuidade, gente, ó, a divisória, certo? Ó, vocês estão vendo? Ó, vamos começar daqui, ó. Vamos puxar, certo? E vamos colocar o trilho aqui, gente, ó, nessa parede. E nós vamos aqui no chão, gente, ó. Como vocês estão vendo aqui, ó, o chão. E vamos emendar com essa parte aqui, gente, ó. Como vocês estão vendo, certo? Ó, vamos desamassar aqui. E vamos dar continuidade a esse trilho aqui, ó. Para que a gente venha poder fazer o procedimento, certo? Só que aqui é onde vai ficar a porta. E a porta vai ficar mais ou menos daqui pra lá, certo? E nós vamos começar dessa ponta aqui, ó. Dar continuidade um trilho para a gente começar a assentar a divisória. Como vocês estão vendo aqui, ó. Certo, gente? E aproveitando a oportunidade, gente, que eu esqueci de anunciar, não podemos esquecer dessa ferramenta, gente, fundamental, ó, o arco serra, certo? Para a gente poder serrar as cananetas, os trilhos, certo, gente? E também nós vamos usar, gente, essa liguinha aqui, ó. Nós vamos ter que usar para a gente medir a metragem, certo? Pronto, estamos de volta. Como vocês estão vendo aqui, gente, ó, nós vamos retirar aquele pedaço ali, ó, que tá passando, certo? Vamos colocar a porta. Mas antes de tudo, gente, temos que fazer a demarcação, ó, vocês estão vendo aqui, 80 centímetros. Como vocês estão vendo, gente, ó, eu já remarquei aqui, ó. Você pode usar uma caneta, pode usar uma chave de fenda, pode usar qualquer coisa que venha poder demarcar aqui. Nesse caso aqui,
eu fiz a demarcação com a caneta, certo? Que nós vamos usar na realidade só meio para fazer isso aqui, para fazer a demarcação, para a gente completar o trilho. Vocês estão vendo aqui, ó, nós estamos colocando aqui o trilho já, gente, ó. Já fizemos aqui a demarcação da parede, certo? E nós agora vamos começar a fazer a demarcação na do ponto onde a gente fizemos a marcação, certo? Para a gente colocar a porta de 80 centímetros. Aí aqui nós vamos agora fazer o meio para colocar essa divisória, como vocês estão vendo aqui, ó, a divisória. Certo, gente? Pronto, estamos de volta. Mostrando agora para vocês, gente, ó, nós acabamos de estanar aqui a divisória. Ó, como vocês estão vendo, ó, nós agora vamos só sintetizar ela, certo? Para ela ficar bem rentezinha igual aqui, ó. O segredo é você, como ela tá só no canto, ó, vocês estão vendo, ó, ela tá só no canto, certo? A gente tá fazendo os ajustes para ela ficar fixa, certo, gente? Vocês estão vendo aqui, ó, nós estamos calibrando ela aqui. Agora nós vamos trabalhar, gente, aqui embaixo, essa parte aqui do trilho aqui, que nós vamos ter que retirar, certo? Para a gente fazer o procedimento da porta, certo, gente? Ainda vamos ter que fazer a demarcação bem aqui com esse pregozinho aqui, gente, ó. Eu vou usar ele para a gente demarcar onde está marcado aqui, ó. Vamos cortar bem aqui, e aqui é onde a gente vai fazer o acabamento para que a porta venha a ser estanada, tá certo, gente? Bom, então de volta, como vocês estão vendo aqui, gente, ó, nós acabamos de colocar a porta. Agora nós estamos aqui, ó, colocando as dobradiças, certo, gente? Vocês estão vendo aqui, ó, a porta. Nós já estamos próximos de finalizar, certo, gente? Já já mostro para vocês o resultado final. Pronto, gente, vocês estão vendo aqui, ó, nós acabamos de colocar o batedor aqui, ó, da trancadura, certo? Como vocês estão vendo, ó, a estrutura já foi concluída. Não sei se vocês estão vendo aqui, ó, já colocamos já o lateral aqui, ó, do batedor, certo? A porta, né, já foi colocada no devido lugar, gente, vocês estão vendo, ó, completamente concluído esse serviço, ó, certo? Vocês estão vendo aqui, ó, chavezinha, ó, serviço concluído, gente, certo? Como vocês estão vendo, a divisória no devido lugar, certo? Do jeito que o cliente pediu, assim foi feito, certo, gente? Pois é isso, o vídeo está encerrando aqui, e assim que aparecer mais dicas, serviços, macetes, faremos um vídeo e postaremos aqui, certo, gente? Pois é isso, gente, até mais. E é isso, gente. Espero ter ajudado a vocês mais uma vez com esse vídeo. E mostrar para vocês, gente, como é fácil você fazer esse projeto, certo? Pois é isso. O vídeo está encerrando aqui. E assim que aparecer
novidades sobre dicas, civis e macetes, faremos um vídeo e postaremos aqui. Certo, gente? Pois é isso, gente. Até a próxima. Tchau, tchau.